Olá pessoal, tudo bem? Engenheiro Roberto Vaz da CEPO Desk. Eu estou aqui no Campus 1, em frente à nossa biblioteca, como vocês podem dar uma olhada. Ela sofreu já uma pintura externa e agora com a licitação que nós vamos fazer, na verdade já foi feita essa semana, saiu o resultado, nós teremos agora a pintura interna da biblioteca. Tá, mais um ganho aí para a nossa Coordenadoria de Engenharia, Projetos e Obras, para o Desk, assim como aconteceu lá no centro da FAED. Vou mostrar para vocês lá na FAED como é que ficou a pintura, que está praticamente com 95% já acabada, tá? Vamos lá, acompanha aí que a gente vai dar um cheguinho lá. Olha aí, pessoal, dando uma caminhadinha rápida lá da biblioteca, a gente já chega aqui no centro da FAED. Como vocês podem ver, a fachada já está bem diferente. Vou mostrar para vocês lá dentro, que é a melhor parte, né, dessa reforma aí com pintura. Olha só que bacana. Fachada em vários tons de amarelo. Aqui na frente um roxo. Vamos subir as escadas aqui. A gente já vai chegar aqui nessa parte interna, que também recebeu um amarelão assim bem bonito. Olha aí que legal. Então a nossa reforma da FAED ficou assim, ó. Tá? Vocês que acompanham aí o nosso Comunicodesk, olha aí, bacana. Praticamente já com 95% acabado. Final desse mês a gente está entregando essa obra aqui com a reforma da pintura externa da FAED. E um abraço, até o nosso próximo Comunicodesk. Tudo de bom aí para vocês, acompanhando as obras da Udesk através da CEPO. Tchau!